Só que a questão é a seguinte: os economistas e o mercado esperam, né? Claro, esperam respostas ali dos candidatos para temas importantes e fundamentais, né? Por exemplo, a reforma tributária. Sim. Esse é um super assunto é, em todos os programas de governo, mas o que muita gente do mundo econômico reclama, Mona, é que esses documentos que foram lá. A... Enviados para o site do TSE, que estão disponíveis para todo mundo, é, não tem detalhes, faltam detalhes. No mundo da política, é, ideias ou conceitos valem, abrem caminhos e abrem avenidas de negociação, criam pontes. Na economia é preciso um pouco mais do que isso. E o que eu ouvi ao longo dos últimos dias de vários é, nomes do mercado financeiro, do, do, do setor privado, de empresas, é que faltam detalhes. Então, por exemplo, sobre reforma tributária, uhum. ah, são, são visões completamente diferentes. O, o programa de Simone Tebet, ele é. detalha bastante esse assunto. Sim. Inclusive, avança mais na economia, às vezes até do que o programa do, do presidente Bolsonaro. Mas aí eu chamo a atenção que... Pensam Lula e Bolsonaro. Lula defende uma, uma reforma tributária solidária, justa e sustentada. É, e que simplifica tributos. Que... Pobres paguem menos e ricos paguem mais, mas não fala, não dá nenhum detalhe exatamente sobre como que fazer exatamente exatamente. Em que momento isso se dará para cada imposto e as proporções, né? Isso. Zero detalhes. Tá. Bolsonaro ele fala da reforma tributária, da intenção de reforma tributária e ele reconhece no documento que não conseguiu um dos pilares dessa reforma prometido por este governo, que era atualizar a tabela do imposto de renda. Sim. Mas também, Mona, não traz detalhes. Aí outros temas muito importantes, âncora fiscal. Já que o teto foi meio que estourado por este governo, o que vai vir no lugar? Vai ter uma meta de superávit primário? Vai ter uma meta de dívida pública? Ninguém dá detalhes sobre isso. Privatização. Lula e Ciro Gomes já disseram que são contra, mas o próprio presidente Bolsonaro não traz detalhes e curiosidade. Não há a palavra Petrobras nem Correios no documento do candidato Jair Bolsonaro. Faltam respostas para o mundo econômico, Mônica. Exato. O, o Rafael Cortes já está na nossa escuta, mas antes de falar com ele, só quero ainda conversar com você mais um tiquinho, Naka, porque da proposta da Simone Tebet, a proposta é fantástica, mas ela... É, é, é difícil a gente conseguir visualizar quando ela fala criação de uma proposta para trabalhadores informais semelhante ao FGTS. Isso me chamou muita atenção. Aí você formaliza, então você vai colocar todo mundo na CLT. É muito difícil. Isso não acontece porque é caro. Exato. Então, precisa explicar como é que se, fa... como é que se faz isso. Agora, uma curiosidade é que Diga. programas é, de partidos que são mais é, assertivos, mais claros, ou a esquerda ou a direita, esses sim trazem mais detalhes. Por exemplo, o programa da Vera do PSTU é muito claro sobre ah, sim, estatais. Sim, sim. Revogar Todas as privatizações. Obviamente, há uma posição mais ao extremo ali, mas essa pelo menos traz detalhes. Obrigada, Naka.